Feira do Livro de Porto Alegre é realizada anualmente pela Câmara Rio-Grandense do Livro e nasceu no ano de 1955. Já naquela época, os livreiros locais perceberam que o público tinha receio em entrar nas livrarias, por considerar que os livros não eram bens destinados a qualquer um. As livrarias eram vistas, então, quase que como templos, nos quais os não iniciados não poderiam entrar. Foi para aproximar o povo dos livros e os livros do povo que 14 livreiros locais resolveram levar o livro para a praça pública, em um ponto central da cidade de Porto Alegre. Através da Câmara do Livro, buscaram o apoio das autoridades municipais e puseram mãos à obra. De 1955 para cá, a Feira do Livro de Porto Alegre não parou de crescer. A Câmara de Vereadores promulgou lei que entrega anualmente a Praça da Alfândega à Câmara do Livro, para que nela seja montado o evento que tanto orgulha a cidade. A feira cresceu em público, em expositores, em exemplares expostos, em vendas e principalmente na participação popular, transformando-se em um evento que conta com a simpatia e admiração de todos. Desde a sua primeira edição, a Feira do Livro de Porto Alegre visou valorizar o livreiro local, que durante todo o ano está a serviço do público leitor gaúcho. Todos os expositores participam com barracas padronizadas, tornando possível garantir a igualdade de destaque na participação, mantendo o livro, a leitura e a cultura como as principais estrelas do evento. A participação de editoras de outros estados fica garantida através dos livreiros locais, que levam para a praça o mais variado acervo possível. Durante a feira é realizado um grande número de eventos envolvendo os livros, os textos, as palavras e as letras, em todas as suas formas e expressões. São realizadas apresentações teatrais infantis, juvenis e adultas, apresentações musicais populares e eruditas, encontros com professores, palestras, mesas e conferências com autores, facilitadores de leitura, bibliotecários, livreiros, editores, profissionais de diversas áreas que possam contribuir na difusão do gosto pelo conhecimento, pelo livro e pela leitura. Todos os eventos realizados durante a feira têm entrada franca, o que torna universal, pelo menos neste período, o acesso ao conhecimento e à cultura. A feira disponibiliza ônibus para que os alunos da rede pública possam participar das atividades. A feira está aberta para sessões de autógrafos de todos os autores interessados, bastando que o livro tenha sido lançado após o término da edição anterior da feira e tenha um expositor responsável por sua inscrição. Os autores independentes participam através da Associação Gaúcha de Escritores Independentes. Os principais veículos de comunicação do estado se fazem presentes na Praça da Alfândega durante o período de realização da feira, informando passo a passo os seus acontecimentos. É desnecessário dizer que a Feira do Livro de Porto Alegre promove a venda massiva de livros, até porque nela são oferecidos grandes descontos promocionais para os livros. Mas os números que realmente justificam a realização de feiras do livro não são somente os das vendas. O INAF, Índice de Alfabetismo Funcional, que mede a capacidade de entendimento do leitor, demonstra que há muito por fazer no que diz respeito ao estímulo à leitura. É surpreendente saber que o índice de pessoas com plena capacidade de entendimento daquilo que lê no Brasil chega a somente 27% da população, ou seja, 73% da população brasileira não está plenamente capacitada a entender aquilo que lê. No mapa do alfabetismo funcional do Rio Grande do Sul e na pesquisa de hábitos de leitura, realizada pioneiramente pela Câmara Rio-Grandense do Livro e repetida posteriormente pelo Instituto ProLivro, nota-se que as regiões com melhores índices de alfabetismo funcional e de leitura são a da Grande Porto Alegre e a região de Passo Fundo. Não por coincidência,
Estas são as regiões que abrigam os maiores eventos do livro e da leitura no estado, o que demonstra a necessidade de se multiplicarem os eventos que promovam um hábito da leitura de maneira sistematizada e contínua. Contudo, é necessário tomar as devidas cautelas para que as feiras não sejam realizadas tão somente no interesse comercial. O interesse comercial deve ser preservado, cuidando-se para que haja a valorização do livreiro local, da cultura regional e, sobretudo, o interesse na formação de leitores.